O que eu te falei que tava batendo na dianteira esquerda. Essa aqui é bieleta, né? Essa peça aqui, ela vai atrás aqui. Ela conecta o amortecedor na barra estabilizadora, que é essa peça aqui. Essa barra estabilizadora aí, ela liga os dois lados. É o que controla a torção do carro. Aí tava batendo porque... Ó, essa daqui é do lado esquerdo, tava batendo. Estragou, tá gasto. A parte de cima tá firme, ó, não mexe. Essa outra aqui é do lado direito que eu vou trocar também. Não tá ruim, tá boa, nova. Ó, não tá ruim. Mas aí já troca porque compra o parzinho, né?